Olá, sou Mário Teza, diretor-geral da Futura Networks, a empresa que organiza a Campus Party no Brasil. Quero agradecer o seu apoio durante o nosso evento, foi fundamental. Tenho certeza que as ideias inovadoras, as sugestões, a interação do nosso público com a sua marca e com as suas iniciativas, certamente durante esse ano renderão grandes frutos. Nós estamos já trabalhando para 2013 e contamos com a sua ajuda. Muito obrigado por ter nos ajudado a transformar São Paulo na garagem do Vale do Silício do século XXI. Obrigado.